urban. She likes to pop cause she was living la vida loca. She had dumps like a truck, truck, truck. Thighs like what, what, what? Baby, move your butt, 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 I think I'll sing it again. She had dumps like a truck, truck, truck. Thighs like what, what, what? All night long. Let me see that thong. Puxa vida, você bem. Tá você bem? Tá tudo bem aí? Estou. É a droga da música do Ken. Não, acho que seja a música do Ken. Acho que vai precisar de um vestido novo. Vamos. Tá bom. Ai, eu tô presa. Olha só, vamos tentar o reverso no 2. Não vamos. Passa pra mim. Ô, Azimo, eu sou o quarterback, eu dou as jogadas. É, eu tava conversando com a galera e a gente tava questionando a sua habilidade na liderança. É, você andou tendo problemas para fazer boas escolhas, tipo, escolheu ir para a explosão homossexual. Eu tenho que lembrar que o Clube do Coral ajudou a gente a vencer o nosso primeiro jogo. E o que, que você fez por mim ultimamente? Estamos tendo problemas porque você gosta de beijar homens, de repente. Não está sendo um jogador, cara. Eu não acredito que você teve peito de engravidar a Queen Febre. Será que um homem de verdade não foi lá e fez isso por você? Isso é demais! Sai de cima de mim! Pare com isso agora! Levanta! Podem parar com isso! Calma aí, pessoal! Aqui do lado de joelhos! Já! E se tivesse quebrado o braço no fim, hã? Ficaríamos pior e muito mais patéticos do que nós já somos! Cadê o Puckerman? Ele disse que ia faltar no treino hoje, foi fazer alguma coisa no Clube do Coral. Ele tá se preparando pra fazer um discurso que vai sair do armário. Chega! Qual é, cara? Futebol é guerra. E nenhum homem sozinho pode vencer essa guerra, nem mesmo se usarem um soco inglês. Eu quero que comecem a agir como um time de novo. Quando vencemos aquele jogo, não foi porque estávamos dançando, foi porque tínhamos um objetivo em comum. Eu quero que saiam mais. Passem mais tempo juntos. É por isso que já na próxima semana vou acrescentar um treino extra às quintas, às 3:30. Treinador, é o ensaio do coral. Quer saber? Eu tô até aqui com o Schuster e o coral. É o seguinte, quarterback, e pode dizer ao Puckerman quando o encontrar. Esse treino é obrigatório sem nenhuma exceção. Então vai ter que escolher o que é mais importante. Futebol ou o clube do coral? What a girl wants, what a girl needs, whatever makes me happy sets you free. And I'm thanking you for knowing exactly what a girl wants, what a girl needs, whatever keeps me in your arms. And I'm thanking you. Eu sei que isso parece estranho, mas espero até ver o que vai acontecer depois. Meu ouvido tá começando a doer. Vamos dar um tempo? Tá bom. Quer beijar? Quero. Eu sei, é estranho. Mas eu também lembro do que a minha professora de história falou pra gente semestre passado. Somente Nixon pode ir à China. Eu não tenho ideia do que significa, mas me lembrou quando a minha família pediu comida chinesa e sentamos juntos pra comer em nosso tradicional Torá, assistindo a lista de Schindler. Foi aí que tudo começou. Não era bem uma tradição normal, mas fizemos isso por minha mãe. Ela disse que isso fazia ela se sentir ligada às raízes judaicas. Quando ela foi me dar o porco agridoce, ela disse uma coisa que mexeu comigo. Você não é melhor que eles, Noah. Por que não namora uma moça judia? Naquela noite, eu tive um sonho estranho. Eu sabia que era sonho, porque não havia como a Rachel pular a janela do meu quarto como ela pulou. Quando eu acordei, eu soube que era mais que um sonho. Era uma mensagem de Deus. Rachel era uma judia gata e o Senhor Deus queria que eu transasse com ela. Eu peguei pra você quando eu fui comprar chocolate. É de uva. Eu sei que é o seu preferido porque a última vez que eu joguei no seu rosto, você lambeu os lábios antes de limpar. Aí, eu queria saber...